É que tá querendo vomitar? Não quero... Parece, né? É, parece que tá querendo vomitar, né? Mas ele não comeu nada, cara. O que comeu? O biscoitinho dele normal. Fiquei com medo da queda de ontem que ele levou. Não, Lúcia, aquela queda de Não, ontem né? não tem nada não.